E a técnica de profissões? É para todas as pessoas ou não? Sim, as técnicas de profissões podem fazer todas as pessoas, somente tem um problema. As pessoas com hipertensão arterial ou que estão medicando com o aparelho de hipertensão, essas pessoas têm que fazer com um controle. Normalmente tem um fisioterapista que faz isto, está medindo a tensão arterial, faz 3 minutos de compressivos. Se aumenta muito a tensão arterial, então o que se faz é não fazer a apneia expiratória. Eles fazem a posição, porque as técnicas compressivas já vão ser compressivas porque descendem a pressão. Sim, é certo, é assim. Mas não é somente isto o que buscamos. Buscamos a ativação da faixa abdominal. Então, temos a ativação quando a pessoa já faz um autoalongamento, quando faz uma inclinação do eixo da gravidade e quando faz uma ativação do músculo antagonista do diafragma, do cerol. Ah, não, então tranquilo. Não, isso é uma coisa muito importante que as pessoas sempre perguntam. Poxa, mas qual é a melhor abdominal? Sim, é isto. A gente, eu penso que a gente, quando faz o abdominal, o que quer é reduzir o perímetro da cintura. Porque, tecnicamente, falamos assim. Diminuir a gordura do poder, diminuir a gordura do poder. Isso a gente já sabe. Porque... Mas, reduzir o perímetro da cintura, não há evidências científicas que garantizem que os exercícios abdominais que estão a fazer nas aulas de ginástica, nas aulas de fitness, não há evidências de que reduzem o perímetro da cintura. O que melhora é a força. Sim, tá. Você vai fazer uma contração e vai dizer, ah, está mais forte. Mas, quando você está relaxado ou relaxada, abdômen vai embora, porque tem tônus de força, mas não tem tônus de repouso. E esta é a diferença. O tônus de força pode melhorar fazendo abdominais, sim, fazendo pilates, mas o tônus de repouso, como vê que há muitas fibras de força que estão hipertrofiadas, que estão fortes, as fibras tipo 1, as reflexas, as que estão atuando agora, neste momento, estas deixam de fazer a sua função. Então não trabalham. Então, quando está relaxada a pessoa, tem mais abdômen. E então, não somente abdômen, o joelho pélvico passa a mesma coisa. E depois, o que acontece é incontinência urinária nas mulheres, prolapsos, caídas dos órgãos internos, vesícula, útero, reto, e disfunções sexuais. Não tanto no homem como na mulher, porque relaxa o joelho pélvico e não tem tanta resistência. Tem um joelho pélvico que não tem um tono. Essa é, sem dúvida, é o grande X da questão. Por isso que a sua presença aqui no nosso evento foi fantástica, todo mundo gostou. Ano que vem, com certeza, a gente já está vendo essa possibilidade de você voltar ao Brasil. E eu te agradeço mais uma vez a sua presença, a sua contribuição, porque são esses tipos de coisas, esses tipos de assuntos que faz com que a nossa profissão sempre cresça cada vez mais. Eu te agradeço por sua apresentação. Aqui, eu agradeço também o seu convite. E eu agradeço a vocês também por fazer parte dessa nossa associação do bem-estar em prol das pessoas que são os nossos clientes. Até uma próxima. Obrigado.